Blog do Ivonaldo Filho, canal do Ivonaldo Filho, se encontra aqui em Solidão. E a gente se encontra aqui ao lado do prefeito Djalma Alves, que está no seu primeiro mandato como prefeito aqui do município. Djalma, seja bem-vindo ao blog do Ivonaldo Filho e também ao canal do Ivonaldo Filho mais uma vez. Eu queria que você falasse inicialmente sobre os preparativos da Secretaria de Educação aqui do município, já que teve início aí o ano letivo aqui no município de Solidão. Seja bem-vindo, Djalma. Boa tarde, Ivonaldo. Veja só, o ano letivo se inicia praticamente amanhã, dia 12 de fevereiro. Procurei, nesse período de férias, organizar as escolas, fazendo nova pintura em todas elas, revisão de telhado, revisão de portas, deixando a escola pronta para receber o nosso alunado e também receber os nossos professores. Iniciamos o ano também cumprindo com o piso salarial dos professores, graças a Deus, está tudo ok, né? E é isso aí, a gente tem que procurar organizar o que nós temos, porque o importante não é você... quando você pode, sim, é importante construir grandes obras, mas se você não está tendo como construir grandes obras, pelo menos você organizar o que você tem para dar uma melhor receptividade à comunidade, a todos aqueles que necessitam dos trabalhos do município, em saúde, educação, em todas as áreas. Djalma, ainda em relação sobre o ano letivo, teve aí pinturas em escolas, tem merenda escolar, professores qualificados... Ontem iniciou, ontem o dia foi preparativo junto aos professores, onde eu fiz parte da abertura do evento, distribuição de carga horária, preparação em todos os professores. E isso é o essencial para se iniciar o ano e ter sucesso. A Secretaria de Educação está de parabéns pelo trabalho feito aqui em nosso município, na pessoa de Aparecida Ramos. Quer dizer, graças a Deus, a nossa educação sempre tem evoluído em níveis aqui do Pajeú, graças a Deus. Djalma, agora falando sobre ações hídricas aqui no município de Solidão, você também que cuida sempre bem dessa área também, que é a área da agricultura, né? Secretaria de Agricultura aqui de Solidão. Falar agora sobre obras hídricas, poços vão ser perfurados aqui no município? Não, poços eu já tenho os poços perfurados. Fiz uma perfuração no final do ano passado e agora há pouco vou instalar mais três poços artesianos, um no sítio Brejinho, um no sítio Calixto, que praticamente lá é conclusão. O poço já está instalado, farei a conclusão. Essa semana ainda vou iniciar os trabalhos fazendo uma base para colocar uma caixa de 10 mil litros para distribuição de água naquela localidade. Vou também instalar um poço no sítio Caldeirão do Cal, para atender também aquela comunidade. E um desses poços eu fiz aqui na zona urbana, para atender a escola José Gonçalves. Agora veja como são as coisas, eu considero, de Deus. Perfurei esse poço, deu uma vazão muito boa, de água boa, água muito, muito boa para consumo. E esse poço veio sanar a situação de dois bairros aqui, o bairro Aparecida de Cleones e o bairro Vila Esperança. Essas duas comunidades foram também beneficiadas pela água desse poço. Utilizando uma caixa já existente, fiz apenas a distribuição através de três pontos onde a população vem pegando essa água. Então, graças a Deus, tenho procurado sempre fazer a melhoria para o nosso povo, e principalmente com esse líquido precioso que é a água. Djalma, agora falando em relação aos recursos do pré-sal, que depende da Câmara de Vereadores, em que vão ser aplicados esses recursos do pré-sal aqui no município de Solidão? Eu quero aqui fazer um agradecimento especial aos vereadores do nosso município, todos eles, sem exceção, se fizeram presente 8 vereadores na sessão, até uma sessão extraordinária,
A Câmara está de recesso até dia 20 de fevereiro, mas, mesmo assim, fiz um contato com o senhor presidente Antônio Maria de Lima, e ele acatou a minha decisão de fazer uma reunião, se não me falha a memória, dia 6 de fevereiro, e essa reunião aconteceu e os vereadores debateram bastante o projeto, fazendo ênfase ao debate ferrenho da vereadora Adriana de Lima, e, graças a Deus, todos conseguiram votar por unanimidade o projeto da seção onerosa, que será distribuída em 5 obras aqui na zona urbana do município. É uma pista de Cooper, que eu tinha planejado isso lá no início do meu mandato, em 2017, através do FEM do Estado. Infelizmente, não foi liberado nenhum FEM para Solidão até esta data. Sim. Espero que ainda seja, mas até esse momento não foi liberado. E essa pista estava projetada por lá e eu achei por bem transferir ela para fazer com esse recurso do pré-sal. Para complementação, o município vai ter que colocar uma contrapartida de R$18 mil. E a obra da murada da quadra poliesportiva, que irei fazer também com complemento com esse recurso do pré-sal. O senhor presidente Antônio Maria de Lima, no ano passado, fez uma economia na Câmara e conseguiu economizar R$67.800, repassou as contas do município no final do ano, 31 de dezembro, fez essa devolução e eu irei complementar. O projeto da quadra ficou orçado em R$172 mil. É também feito com esse recurso. Farei o calçamento de 2 ruas, Nossa Senhora Aparecida 1 e 2, e farei também um calçamento no povoado de São Francisco, por trás da igreja, e farei também o centro de abastecimento farmacêutico aqui no município de Solidão. Então, são 5 obras que eu irei fazer com esse recurso do pré-sal e, graças a Deus, foi aprovado pela Câmara, já foi sancionado por mim. A partir de amanhã, procurarei fazer as licitações para que o processo caminhe e eu inicie rapidamente essas obras. Acho que daqui a 30 dias será iniciado todas essas obras em nosso município. São muitas ações que são implantadas aqui no município de Solidão. Você já tinha falado aí sobre os 12,84% dos professores aqui do município. Isso é importante. Isso é importante para que possa se desenvolver a educação, a valorização também e condições de trabalho para os profissionais da educação. É importante, Djalma. Veja só, todo professor da rede municipal de ensino de Solidão já estava com o piso salarial regularizado, mas achei por bem repassar na íntegra os 12,84% para nossos professores, porque eu acredito muito em uma comunidade que a saúde é benefício, que a educação dá o conhecimento a essa comunidade. Então, é através dos nossos professores é que o conhecimento aparece em uma sociedade, melhora uma sociedade. Então, achei por bem repassar na íntegra os 12,84, para que os nossos professores cada vez mais desenvolvam um trabalho excelente em nosso município. Que, graças a Deus, a nossa educação vem caminhando a passos largos. Agradeço todos os dias a Deus por isso e também aos nossos professores, merendeiras, zeladores, vigilantes, todos aqueles que fazem a educação, com ênfase ao nosso professorado, que estão de parabéns. Na área da saúde, com as suas parcerias com os deputados, ambulâncias vieram para a Solidão e também o ônibus do TFD, tratamento fora de domicílio. Importante aqui para o município, é uma conquista do povo solidanense, de Djalma. Graças a Deus, consegui já, na minha gestão, comprar 2 ambulâncias novas, consegui também uma van para o TFD e agora há pouco iremos receber uma nova ambulância, a emenda do deputado Gonzaga Patriota. Essa emenda no valor de R$90 mil foi uma emenda de bancada, mas foi indicada por ele. Então isso faz com que a gente possa fazer o essencial ao que a sociedade necessita no momento. Então a gente podendo dar uma saúde de qualidade, entre
os nossos munícipes, isso melhora muito a sociedade, porque a gente sabe que a saúde não anda bem, mas a gente procura fazer aqui o básico, procura fazer, como se diz, a prevenção diária na saúde, porque o problema não é você tratar o doente, quer dizer, o problema é tratar o doente. Então, nós temos que fazer a prevenção para que a pessoa não adoeça. Porque a pessoa não adoecendo, ela terá uma vida saudável e o município não terá grandes despesas. Djalma, em relação ao pagamento do servidor público municipal, você vem cumprindo com isso também aqui em Solidão, é importante. Esse é um ponto característico da minha gestão e com certeza irei praticar ele até o final da minha gestão, se Deus quiser, porque iniciei dessa forma e com certeza irei terminar meus dias de gestão em Solidão com esse ponto sempre respeitado. Chegou o final do mês, todo mundo tem que receber, o dinheiro está na conta para que todo mundo possa receber. Isso, graças a Deus, o nosso comércio central aqui de Solidão, o comércio local, tem desenvolvido. A gente vê hoje várias lojas aqui em nosso município e que, graças a Deus, o dinheiro de Solidão está ficando aqui. Anteriormente, a gente via várias pessoas se deslocarem de Solidão para fazer suas compras em outros municípios, e isso eu tenho procurado organizar, e graças a Deus o comércio de Solidão hoje está fluindo, o nosso povo recebe e o dinheiro circula aqui, R$1 milhão só da questão de folha de pagamento da prefeitura, todos os meses circula em nosso município, porque eu pago os efetivos até dia 31, dia 1, mas em média, e o restante de todos os funcionários contratados de todas as áreas, procuro pagar até dia 5 do mês seguinte. Então, isso, graças a Deus, tem feito com que o nosso comércio melhore, graças a Deus. Agora eu queria que você falasse, Djalma, sobre os novos conselheiros tutelares que foram empossados aqui no município e também vão trabalhar aqui no município de Solidão. Foram eleitos aí num pleito, graças a Deus, bem sucedido, né? sem transtornos. Isso é muito bom para a nossa comunidade e quero desejar a eles muito sucesso, que façam um trabalho proveitoso para o nosso povo. Djalma, agora falando em relação aos agricultores aqui do município de Solidão, em parceria com o BNB, o governo municipal quitou algumas dívidas desses agricultores. Queria que você falasse sobre isso também. O Banco do Nordeste me procurou porque tinha 42 agricultores com débitos no banco, débitos atrasados dos anos 2005 a 2011, e tem um outro grupo que é 2011 a 2014, se não me falha a memória. Sim. Então, o banco me procurou e fizemos uma parceria, eu consegui quitar a dívida de vários agricultores, porque isso tem uma peculiaridade muito boa entre município e banco, o seguinte: o banco concedeu um desconto de 95% nesses débitos. Então, você veja, ficou um número pequeno para que fosse quitado esse débito. Graças a Deus, pedi autorização também à Câmara de Vereadores, através de projeto de lei, autorizaram e eu fiz esse pagamento, cumpri com o banco. Hoje nós temos 22 agricultores desses 42 quitados. Não foi divulgada ainda a relação por questões de burocracias do banco, mas nós temos lá já 22 agricultores quitados, graças a Deus. Com direito, só concluindo, com direito a fazer novos negócios no banco. Isso agora, no mês de março, a gente saberá o nome dessas pessoas que foram quitados esse débito. Lógico que isso não é nenhuma questão política. E eu tratar aqui que não foi citado o nome. É uma questão de ética do banco. O banco é quem tem que dar essa explicação, não sou eu. Apenas eles me passaram que não deve ser divulgado esses nomes, porque ainda está em trâmite esse processo no banco. Isso são recursos do governo federal, então, por isso, vai ter o momento certo de fazer essa divulgação. Djalma, para a gente encerrar, eu queria que você falasse sobre a vinda
do novo padre que vai tomar posse aqui no município de Solidão e vai administrar aqui a paróquia de Nossa Senhora de Lourdes. Queria que você falasse sobre esse dia que vai ficar marcado aqui em Solidão também, que é o padre Aderlan que vai assumir aqui a paróquia de Nossa Senhora de Lourdes. Como gestor desse município, estou ansioso para receber o novo pároco, padre Aderlan, que iremos recebê-lo daqui a pouco. Às 18 horas, iremos recebê-lo aqui no portal da cidade. E vou desejar, de antemão, que na presença do Pai Eterno, na presença de Deus, ele possa fazer uma boa gestão da Igreja Católica em nosso município. Porque nossa cidade é uma cidade turística e precisamos de pessoas, na verdade, empenhados com a questão religiosa e com a questão turística, para que o nosso município cada vez mais cresça, porque o turismo que vem para cá, ele traz o dinheiro, gasta aqui no comércio local, e isso faz com que o nosso povo evolua, faz com que o nosso município cresça. Então, que Deus possa iluminar os passos do padre Aderlan. Muito bem, prefeito Djalma Alves, eu quero agradecer aqui pela sua entrevista e desejo que você continue fazendo esse trabalho brilhante aqui no município de Solidão, à frente da Prefeitura Municipal de Solidão. Obrigado, nosso amigo blogueiro Ivonaldo Filho.